dia, o cordão da liberdade e o bloco da mocidade vão sair no carnaval. É preciso vir à rua, esperar pela passagem. É preciso ter coragem e aplaudir o pessoal. O rancho do novo dia vem com mais de 1000 pastoras, todas elas detentoras de um sorriso sem igual. O cordão da liberdade, ensaiado com carinho pelo Zé Redemoinho, pelo Chico Vendaval. Que linda fantasia do bloco da mocidade, colorida de ousadia, costurada de amizade. Vai ser lindo ver o bloco desfilar pela cidade. Minha gente, vamos lá, nossa turma vai sair, nossa escola vai sambar, vai cantar pra gente ouvir. Tá na hora, vamos lá, carnaval é pra valer, nossa turma é a verdade e a verdade vai vencer. Tá.